Olha, esses dois pintinhos aqui, amarelinho, foi ela que chocou. Esses dois mais escurinhos eu comprei hoje. Diz que esses pintos aqui é um. Os pintinhos aqui, ele vem da a Embrapa, desenvolveu. Diz eles, né, que é um pintinho parecido com a Rhodia, porém bem mais resistente, não sei. E tem mais essa, e ele não choca, é só poedeira. É fêmea, aqui ó. Coloquei junto. A princípio eu queria pôr com aquela muito brava. Aí essa aqui eu coloquei, eu ia pôr só à noite, ó, pra acostumar. Minha mãe, quando a gente criava galinha, ela colocava aquela criatinha, duas galinhas, por acaso, duas galinhas, cada uma com dois pintinhos, vamos supor. Ela pegava e colocava os quatro pintinhos só num, só que ela colocava à noite. Aqui eu coloquei, agora. E ela aceitou. Legal. Então aqui é uma galinha que eu vou ficar com ela. Pode dizer para muito tempo, porque não vou desfazer dela. Ela é uma galinha nova ainda. Não vou desfazer tão cedo dela, porque é uma galinha que eu acho que vai me dar uma. A galinha é boazinha, entendeu? Aquela lá é muito boazinha, mas muito brava. Olha, só eu pôr a mão aqui, ó, ela já corre, ó. Entendeu? Só que não, essa aqui aceitou os pintinhos, legal. Entendeu? Aqui eu tenho aqui uma galinha aqui. Aqui eu coloquei bebedouro para cada um. Você tem que trocar a água toda e aquela cisca joga. Eu não coloquei no alto, um pouquinho mais alto, igual esse ali, ó. Você vê as galinhas ciscam, ó. Já limpei a água hoje, eu limpo todo dia. Mas ela cisca aqui, não sei o que é que elas fazem, põe pra todo dia, tem que limpar. Aqui tem um bebedouro aqui, ó. Entendeu? Aqui tem outro também lá, ó. E aqui, gente, eu tô aqui, coloquei essa tela aqui, modo não entrar bicho, inseto, entendeu? Aí o que que acontece? Aqui eu tô aqui com esse grampeador aqui, ó, muito bom, gente, ó. Ó só. Ó, só encostar aqui, ó. Já grampia lá, ó. Taquei grampo aqui pra valer, entendeu? Tô aqui, ó, com esse alicate de corte aqui, ó, muito bom, ó. Maravilha. Ele é próprio para cortar lata para caia. Aí, ó, aqui ó, só vim aqui, ó, muito bom, legal. São ferramentas, uma marretinha aqui que só via quebrando cabo por ser muito fininha, certo? Muito fininha, só via quebrando cabo. Coloquei aqui um pedaço de amortecedor, quer dizer, nunca mais vai quebrar. Muito bom. Voltando aqui com os pintainhos, entendeu? Os pintainhos aqui, ó. Bonitinho. Ali é o meu galo. Tem mais uma galinha ali. Aqui, a galinha colocou um ovo. Aqui, ó. Tem mais três ovos. Esses ovos aqui, ó. Esses ovos daqui é dessa galinha preta. Ela põe todo dia o ovo. Ali tem mais uma chocando ali, ó. Tá meio, é meio brava. Vamos ver. Mais uma chocando aqui, ó. Esses pintinhos aqui é Brahma, certo? Eles estão bravos porque eu peguei ele para vacinar. Olha, ó. Viu as canelinhas dele, ó? Cheia de pena, gente, aí, ó. Um pouquinho mais perto aqui, ó. Ó, esses pintinhos aqui, ó. Esses aqui, ele é Brahma, as pernas cheias de pena. Esse aqui eu trouxe eles de. A galinha protegendo lá. Trouxe eles de Forte. Ó, encomendei, ele veio de Fortaleza pra cá, ó, entendeu? Foram 10 ovos, não sei se eu não soube. Não sei se eu não soube manejar os ovos, a galinha é muito brava. E só saiu esses três pintinhos. Vamos ver o que que vai dar. Espero que tenha um macho e fêmea, vamos ver. Aqui eu tenho um comedouro, ó, feito de garrafão de água mineral. Galinha lá. Aqui vocês veem que eu coloco serragem aqui. Oi! Olha só, aqui eu ponho serragem para as galinhas quando fazer as suas necessidades, ó. Não ficar no chão, ó. Olha só, e aqui, ó. Ó, olha só aqui, ó. Não pega no chão. Você vê que tem algumas sujeiras aqui, ó. Aí quando tiver mais suja, eu limpo e troco. De 15 em 15 dias eu troco aí, ó. A galinha lá comendo. Aqui, ó, gente, aqui, ó. Aqui é mais pintinho que chegou aqui agora. Eu comprei esses dois.
como eu vi que a galinha não rejeitou eles, só que eles não estão muito ativos aí, eles estão lá na, onde vende, tem uma lâmpada. E eles não estão muito ativos, gente, atrás da galinha. Então, um pouquinho lá, eu estou ensinando eles como é que faz. E aqui tem mais dois, meu sobrinho foi lá comprar, chegou aqui agorinha, e eu vou já tirar para nós ver. Carne de ração? Pera. Ó, o rapaz da carne de ração aqui, ó, ele furou os buraquinhos aqui, entendeu? Os pintinhos respirar. Aí eu pedi pro meu sobrinho lá, eu trouxe dois. Como eu vi que a galinha não rejeitou, eu peguei e trouxe mais dois. Pedi para ele me dar buscar mais dois, ó. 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 Olha. Olha. Aí eu vou pôr lá para ver agora. Coloquei tela aqui, tudinho aqui, ó. Comprei tela. Ó. Agora eu vou pôr aqui, vamos ver se a galinha vai. Vamos ver se ela vai rejeitar ou não. Vamos lá. Olha como ela é boazinha, ó. Olha, então, mais dois para ela. Viu? Então, devagarinho, eu vou aqui aumentando aqui a minha criação, devagarinho. O canal Zé Maria Lima tá por aí. Que Deus abençoe a todos que estão me ajudando nesse canal, estão compartilhando. E aqui tá o meu pouco desorganizado, tem ferro pelo chão, tem tela, porque eu tô reformando aqui, gente, para não passar ratas, essas coisas para lá dentro, né? Então, eles já estão já se adaptando, olha. São poedeiras, entendeu? A galinha não rejeitou. Então, dela é só esses amarelinhos. Então, gente, é isso aí. Beleza? Então, fui. Ó, não esquece, gente, de ver os demais vídeos. Entendeu? São muitos vídeos de construção para vocês aí. Eu posto as minhas galinhas aqui. Mas para quê? Para a gente descontrair, né? Tem gente que gosta de galinha. Aí eu tô dando aqui umas dicas de galinheiro para vocês. Organize bem o galinheiro de vocês. Os pintainhos, quando nascem, tem que ser vacinado. Tem um monte de doença, Newcastle. Eu perdi um galo, perdi duas galinhas. E eu vacino, entendeu? Olha. Os bichinhos estão aí, olha. Já viraram família, né? A galinha não, essa galinha não rejeitou. Então, amanhã ou depois eu trago mais uns dois. É R$10 cada pintainho desse aqui, entendeu? Então, um forte abraço. Tchau, tchau. Fui, ó, seu like, hein? Tchau, tchau.